Com vocês esse mega modelo do clipe bem legal para poder ter de coleção montando com textura também. E o próximo será mini Pad, que eu vou estar tá subindo para vocês no canal um modelo bem top que eu vou estar tá deixando para do que vou estar criando. Vamos em corrente militar cinza curta e na sequência vocês vai estar tá vindo em jaquetas esportivas 65 gufo folha colorida. Em camisetas estilizadas 58, estampa preta... Deixa sem sapato... E desliza nos slots mágicos de DMO... Pode ser aqueles do escola de viação também... E vai estar tá salvando com o nome de console 1 assim... E na sequência o fumigador 10 em macacões vai comprar... Vai correr no telescópio, travou, selecionou, bugou, salva no primeiro slot na loja de máscara e entra dentro do serviço titânico. Vai estar tá confirmando as definições para estar jogando e aqui dentro vocês vêm até a loja de arma, coloca um respirador e retira para taquitando tá a máscara química e vai estar tá salvando no primeiro slot assim e agora coloca na roupa padrão e vocês vai estar tá vindo aonde fica as camisetas tráfico de arma que vamos fazer o corte perfeito para vir o resultado. Vem em camiseta areia número 2. E na sequência vocês vai estar tá vindo em colete de motoqueiro e vai estar tá comprando por esse que eu vou estar tá mostrando, o couro liso preto 68. Sai do serviço, entra dentro do serviço um caminhão de problema ou porco fardado, passa a seta para console e um vai estar tá bugando assim. Retira, salva no primeiro slot e com essa mesma base vai estar tá vindo em calças esportivas, a número 40 e 7, a calça esprun que vamos deixar. E na sequência vocês vêm em sobretudo número 2 colocando. E agora vem em jaqueta, deixa aberta e vai estar tá vindo aonde fica esse tipo aqui de casaco blazer e vai estar tá buscando por essa numeração que eu vou estar tá mostrando para vocês aqui também. Com aquele seu amigo que você confia, a branco com camiseta azul 27 vamos deixar, Desliza nos slot mágico de Demio e vai estar tá salvando com o nome de console 2 para poder estar tá fazendo o método de dois console ambos se ajudando. Console 1 vai estar tá ativando o paraquedas padrão, liga o cronômetro do celular e vai estar tá habilitando o Aqui eu estou mostrando versão paga. Mas aqueles que não tiver a versão paga, apenas ativa com Wi-Fi vermelho. Conta 12 segundos e pede para o amigo estar tá logando. E ele no console 2, ele vai estar tá entrando em uma sessão apenas por convite. E agora, assim que ele nascer, ele apenas vai colocar em cima do console 2 e não vai estar tá desbugando nada do C1. E ativa o paraquedas padrão, forçou o círculo, assim que voltar para o console 1, vocês removem o paraquedas e desabilitam o Neticut. E assim que voltar para a sessão, terá esse resultado. Vai estar tá nascendo assim. Salva ele. Aí na sequência vocês vêm em jaquetas esportivas, compre a 65. A estilizada novamente 58 Desliza novamente nos slot mágico de DMO E vai estar tá salvando no primeiro slot E aquele torso Depois vamos estar tá passando para esse C1 Compre o fumigador mais uma vez 10 Vai estar tá correndo na frente do telescópio Travou desse jeito Agora vai estar tá selecionando o console 1 Para estar tá bugando a máscara química mais uma vez Salva na loja de máscara assim e vai estar tá entrando dentro do serviço titânico mais uma vez. Confirme as definições para estar jogando. E aqui dentro, mais uma vez, vocês vai estar tá vindo até a loja de arma. Retira, colocando o respirador para quitar a masca química. E salva no primeiro slot. Agora busca por essa preparação que veio assim. Vai estar tá saindo do serviço e vai entrar dentro do serviço um caminhão de problema ou porco fardada. Passa a seta para o primeiro. Vai bugar sim para vocês também. Mas sempre encomendo um caminhão de problema para poder estar tá retirando os conjuntos. Vai colocar uma escuta LCD ou, se não, apenas mudar o nome do paraquedas. Que mesmo assim vai nascer com a roupa na sessão. E agora vai estar tá explodindo o caminhão. E agora, assim que nascer, vai estar tá salvando no primeiro slot. Desse jeito. E com essa mesma base, agora vocês vai estar tá vindo em regata areia número 4 em moletom. Vamos estar tá colocando. Para manter o moletom levantado com o capuz, vocês já coloca já. Não pode ser depois, porque senão não funciona. Já deixa assim com o capuz levantado. Vai estar tá deixando as luvas 26, a defesa digital de cinza nessas blusas vai aparecer assim. Vai deslizar nos slot mágicos de DMO. O meu são aqueles antigamente, que vem com colete e tudo, mas no momento não podemos trazer assim. Mas aqueles que trouxeram do Escola de Viação, o suíte logos de DMO. De forma normal, só passar por cima, que vai estar tá bugando os mesmo logo. Salva de console 2 desse jeito. Olha, a ordem que estou deixando, e no último vai estar salvando para umas luvas de lã, não importa a cor que esteja aparecendo no bracinho. Agora vou mostrar C1 e C2 ativa o paraquedas de Israel dessa vez, fazendo o procedimento do neticoti assim que o amigo nascer no console 2 ele coloca em cima do segundo e não ativa nada após retornarmos apenas removemos o paraquedas do modo história voltando para a sessão vai estar nascendo assim também o importante é o time do neticut dos 3 segundos para sempre nascer com a roupa do console 1 um. vai passar a seta onde salvou as luvas e vai voltar para o atual retira mudando o nome do paraquedas nasceu, vai estar tá salvando com o nome de console 1 assim. E agora vocês vai estar tá comprando por essas luvas para a gente poder estar tá pintando a luva do C1 de roxa, a tática digital de cor verde, que no caso aqui em outra roupa vai aparecer número 27. Vai estar tá vindo em tênis de skate cinza número 3. Para o console 2, vamos estar tá deixando e agora vocês vai estar tá salvando com o nome de console 2 assim. Olha a ordem que estou deixando, e no último, vai estar tá salvando qualquer nadadeira, não importa a cor, porque depois vamos estar tá mudando a cor dela também. Olha a ordem que eu deixei. Agora, para o console 1, vocês vai estar tá ativando o paraquedas padrão. E assim com o amigo nascer no console 2, ele vai colocar em cima do segundo e vai estar tá ativando o paraquedas padrão. Após retornarmos, apenas removemos. Do modo história, voltando para a sessão, vai nascer assim. Observe que a textura das luvas já mudou para roxa. Vai entrar dentro do serviço um caminhão de problema, um salvo equipe Dudu. Vai passar a seta aonde salvou as nadadeiras. E vai estar tá voltando para a atual. Vai estar tá bugando assim para vocês também. E a próxima rodada que vamos estar tá fazendo é a qual vamos estar tá pintando essas nadadeiras de roxa. Não importa a cor que vocês passou de nadadeira, que vamos estar tá mudando a textura dela também. E agora, vocês vão estar tá explodindo o caminhão mais uma vez, para poder estar tá fracassando a missão. E assim que nascer, vocês vão salvar com o nome de console 1 assim e agora com a mesma base vai tá vindo aonde fica essas botas emborrachadas e compre a número 3 a trilha militar cinza vai tá salvando com o nome de console 2 assim olha a ordem que estamos deixando console 1 vai tá ativando o paraquedas dessa vez padrão Console 2, o amigo coloca em cima do segundo e vai estar tá ativando o paraquedas padrão. Após retornarmos, apenas removemos. Do modo história voltando, receberá a textura dessas nadadeiras. Para o console 2, vocês vai estar tá vindo nessa número 3 balaclava. Vai estar tá bugando com aqueles bonezinhos de modo adversário. Salve com o nome de console 2 assim. E para o console 1, um, vocês vai estar tá vindo aonde fica esses golpes do cassino Diamond, essas máscara. E vai estar tá deixando por essa que eu vou estar mostrando. A lenço roxo, número 75. Vai estar tá vindo em capacete de motoqueiro. E compre o número 14. Coquinho carbono laranja. Salve com o nome de console 1, vem para a loja normal, vai colocar esse óculos número 2 sem estar tá salvando ele e vai estar tá ativando dessa vez o paraquedas Israel. E assim com o amigo nascer no console 2, ele vai colocar em cima do segundo e não vai ativar nada. Após retornarmos, a pena clica no conjunto do modo história voltando. Vai estar tá cena assim. Caso essa bandana ou esse lenço não aparecer. Vocês montam na moto. Registra como chefe. Gerenciamento de estilo de chefe. Esquerda e direita vai aparecer. O meu não. Precisei fazer isso agora. Mas é uma dica quando não aparecer. Eu espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço do Maninoc. Fica na paz todos. E até meu próximo vídeo. Que vou trazer para vocês aqui no canal. No Capricho. Fui.